Bom dia, família! Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Aproveite e se inscreva. Se você deseja ser amigo do canal, link aqui na descrição. E a leitura de hoje é Salmo 93. Vamos lá, filha? O Senhor Deus é rei. Ele está vestido de majestade e coberto de poder. A terra está firme no seu lugar e não pode ser abalada. Ó Senhor, o teu trono está firme desde o princípio. Tu sempre exististe. Ó Senhor Deus, o mar profundo levanta a sua voz, o mar ergue a sua voz e ruge. O Senhor reina no céu com poder, a sua força é maior do que a fúria do oceano e mais poderosa do que as ondas do mar. As tuas leis, ó Senhor, merecem confiança e o teu templo é santo para sempre. Filhada, filhada, amém!